saudade do Dofirico de Aurora. O pensamento relembra do amor que foi embora. O coração é que sente, mas os olhos é que chora. Quanta e quanta saudade eu estou sentindo agora. Algum tempo atrás aqui, aos meus 14 anos mais ou menos, o meu pai inventou esse trabalho. A gente morava em cima lá ainda, em outro local. E começou assim, sem nada, não tinha uma máquina, não tinha nada direito, era só um esmeril. E ele começou fazendo aquilo. Bem, a arte da nossa fabricação dessa soca, né, começa com essa lâmina da serraria, hoje atual, né, que eles doam para a gente. Essa ferramenta muito antiga também, que seja bom aço. A gente aproveita uma lima que é reciclada, faz o riscador, corta nas máquinas que nós mesmo tivemos que modelar, adaptar, ajeita do nosso trabalho, né? Então, aqui nós utilizamos dois tipos de lixo, uma grossa, outra fina. Nós pegamos mesmo aqui em torno do Caparaó, na região aqui, que às vezes eles doam pra gente. Sempre doado. Quando, pra eles não esquecer, a gente às vezes doa uma faca para eles, eles cedem pra gente o material de muita boa vontade que nós gastamos aqui. Se fosse preciso de comprar novo, não seria tão bom pro nosso uso. Nós teríamos que envelhecer ela. Isso, ele ia de vez em quando falando, vem ajudar, vem cá dar uma mão aqui, eu nada, era só jogar bola e brincar. Aí o que acontece? Daí um dia eu comecei com ele, trabalhando, fazendo alguma coisinha para disfarçar, enganando ele. E eu vi que o troço dava certo e que era bom, comecei a gostar um pouco. E a gente foi, e ele inventou, comprou uma máquina, inventou outro tipo de máquina para cortar, aí depois comprou outra lixadeira e assim foi. E assim eu entrei enchendo forma, ajudando ele a misturar a terra ali, que ali na terra eu hoje que entendo o ponto da terra, se ela está muito úmida, se ela está seca demais. E tem um pó branco que a gente usa ali também, que não pode ser outro produto, a gente tem que saber direitinho aquele pó. O tanto que põe não pode ser muito nem pouco. E pegamos a madeira antiga, remodelamos o cabo e modelamos na terra, que hoje estão conseguindo na nossa região mesmo, para remodelar os cabos ali, através da sorva, né, que abre e fecha. E montamos a fornalha ali, que nós utilizamos uma ceradeira antiga também, né, que foi adaptada para soprar o carvão. Nós precisamos do fogo, e não pouco, né? Um fogo acelerado, né? E hoje nós estamos conseguindo isso somente com as madeiras antigas, que sejam as braúnas, né? Que ainda é reciclado aqui na nossa região, tem muitos, casa antiga, de cerca velhas.
Aí nós usamos assim, dessa maneira. Fogo bem forte, só para vai derretendo alumínio. Depois de derretido, volta para a banca, vai ser despejado e dado molde ao cabo. E aí vem, damos o acabamento aqui na banca no turno, cortando a sobra, reaproveitando outra vez. Depois vem o processo da fiação, que a gente já entrega ela bem afiada, né? E fazemos também, isso parece muita gente, tem que fazer o reaproveitamento de outra saca para fazer a adaptação. Tinha muita vergonha quando eu ia com meu pai na feira, porque eu olhava meus colegas passando e eu lá vendendo faca. Entendeu? E eles tudo olhando, ah, você vende faca, eu vendo faca. E eu ficava meio com vergonha. E hoje não, hoje eu mesmo saio, vou aqui em Una, em Guaçuí, Cachoeiro, vendo sozinho, saio com a caixinha de faca na rua assim. E eu não tenho vergonha de chegar para um, para o outro e oferecer uma faca, porque eu acho melhor oferecer uma faca à pessoa do que roubar alguma coisa assim. E é assim que meu pai me ensinou. Comecei desde pequeno consertando, os primeiros aparelhos foi o de som, tocar disco antigo, ainda tocar da corda, né?